Oxi, que porra é essa? Tô triste. Tô triste, não tô feliz. Eu vou chorar, eu chorei bastante já. Eu queria, sim, que Deus tivesse piedade. Mata o andar de baixo ali. Não tem bicho. Eu vou cair. Ai, morri. Meu Deus do céu, velho. Como é que você morreu? Tomei fear, pô. Meu Deus do céu. É igual esse aqui, mano. Então não posso dar um vacilo. Que porra foi essa? Não sei. Que porra foi essa, cara? Que é isso, velho? Vocês são um analfabeto de Tibia, velho. Ah, vai tomar no c***, cara. Bro, I haven't UE'd in so long, I don't know why I forgot about UE'ing. Too much going on my screen. What would you pay? Oh shit, I died. I don't even know how I died. Trágico. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Se você busca uma experiência diferente, Modocot é a escolha certa. Novo sistema de forja exclusivo para elevar o poder do seu personagem a um novo patamar. Reúna seus amigos para invasões épicas. Conheça o nosso passe de batalha exclusivo com recompensas incríveis, além das vocações rebalanceadas que vão trazer novas experiências. Estreia dia 2 de fevereiro. Acesse o site. Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? O Aquiliot roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Que maldade, cara. Isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Jesus! Nossa, ele não bateu o gift, mano. Não bateu. Alguém tem que ser, pelo amor de Deus. Bate 22 de live. Mano, eu bati preta, velho. Preta. Mano, não bateu o gift. É, tá bom. Me derrubaram aqui, ó!
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I'm running, I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Nice. Não, é o minimapa. O minimapa a gente já sabe. O minimapa aí a gente já soltou faz uns dias. Né? A gente já soltou os minimapas faz uns dias. O negócio é o seguinte. O negócio é o seguinte. É que agora tem uma opção que chama Show Left Horizontal Panel e Show Right Horizontal Panel. Então, por exemplo, eu vou ativar aqui o horizontal da direita. Ele vai abrir um painel ali em cima. Por exemplo, Willard, você está aí, Willard? Você está aí, Willard? Hein? Se eu quiser, por exemplo, jogar meu Battle aqui, eu posso jogar meu Battle aqui, entendeu, meu gangsta? Eu posso jogar meu Battle aqui, por exemplo, entendeu? Caralho, cuzão! É, rapaziada. Se eu quiser aumentar o tamanho do meu minimapa, por exemplo, eu quero... Eu jogo com uma tela... Aqui, ó. Olha aí que bonitão. E onda é essa, meu irmão? Bagulho é doido, rapaziada. O bagulho é doido. E tipo, se você quiser colocar uma BP, cara, aí é foda, né? Porque dá pra pôr também, hein? Acordei agora. Acordei agora com a cara inchada. Mas lembrando de você daquela noite maravilhosa, moi, moi, moi. E as skills? Cara, tem algumas coisas que a gente bloqueou, mas as skills dá. Eu tenho um probleminha. Todo server vai poder usar, certo? Todo mundo, todos os servers vão poder jogar no RTC. Mas só vai usar essas coisas quem usar o RTC. Se você quiser ficar no Tibia 13, ficar usando o Zero Bot, aí você vai ter que se atentar com o minimapa parecendo do Felizeira. Desse tamanho assim. O quê? Não acredito. A RTC é um cliente que a gente tá fazendo desde outubro, Luan. Que é esse aqui que eu tô aqui agora, entendeu? Você pode perceber ali pelo FPS, pelo nosso incrível minimapa. Né? Várias coisinhas, várias coisinhas, várias coisinhas. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.